Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Julho chegou! É festa de Santana! E Caicó triplica sua população com visitantes e caicoenses ausentes. A cidade se enche de alegria. Por isso, Ligue Zarb tem todo o cuidado de abastecer 3 vezes mais o supermercado para que você encontre tudo de bom e do melhor. E receba bem em sua casa. Está tudo pronto. O setor de hortifruti, o açougue e o setor de bebida é o maior e o mais barato da cidade. É um supermercado completo e você encontra tudo o que procura. Ligue Zarb, preparando tudo para que você tenha uma festa de Santana inesquecível. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Você já sabe, peças e serviços só se for Honda. E nesse mês de junho, o óleo que roda até 4 mil quilômetros fica por R$ 17,90. A troca de óleo por R$ 17,90. Só a Honda Mototec faz isso para você. Passe hoje mesmo na Mototec Honda em Caicó e confira ainda a CB300R, linda demais. E ainda a Honda CBR250R, CB300R e Honda CBR250R na Mototec Honda em Caicó. Mototec Honda, peças e serviços, só se for Honda.
Thank you.
Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, um sabor irresistível. Julho chegou! É festa de Santana! E Caicó triplica sua população com visitantes e caicoenses ausentes. A cidade se enche de alegria. Por isso, Ligue Zarbe tem todo o cuidado de abastecer 3 vezes mais o supermercado para que você encontre tudo de bom e do melhor. E receba bem em sua casa. Está tudo pronto. O setor de hortifruti, o açougue e o setor de bebida é o maior e o mais barato da cidade. É um supermercado completo e você encontra tudo o que procura. Ligue Zarbe, preparando tudo para que você tenha uma festa de Santana inesquecível. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Você já sabe, peças e serviços só se for Honda. E nesse mês de junho, o óleo que roda até 4 mil quilômetros fica por R$17,90. A troca de óleo por R$17,90. Só a Honda Mototec faz isso para você. Passe hoje mesmo na Mototec Honda em Caicó e confira ainda a CB300R, linda demais. E ainda a Honda CBR250R, CB300R e Honda CBR250R na Mototec Honda em Caicó. Mototec Honda, peças e serviços, só se for Honda. Surgiu a ideia da gente fazer essa palestra para conscientizar vocês que estão trabalhando na área de reflorestamento a importância do que a gente está fazendo. E lá vim como nosso fiscal, é engenheiro agrônomo, tornou-se um parceiro nosso e eu vi em Lavim uma qualidade muito especial para tratar de assuntos nessa área. Então, eu convidei ele para fazer essa palestra com a gente aqui, para conscientizar a gente do que a gente está fazendo. E quero dizer a vocês que isso é muito importante, que outros convites estão aparecendo para a gente ir para outros lugares. E isso aqui vai ser mais um aprendizado para cada um de nós, para quando a gente chegar num campo que estiver trabalhando, a gente saber dizer às pessoas o que está fazendo e por que está fazendo. Então, eu quero agradecer a presença dos convidados, de Zezeca, um parceiro nosso também, e doutor Evaldo, engenheiro civil da TP, e quero passar a bola para Lavinho, para que essa palestra seja proferida da melhor maneira possível. Ok. E com essa palestra vocês vão ter a oportunidade de entender melhor o trabalho. Por que esse trabalho está sendo feito? Para que se preste? Por que eu estou aqui todo dia lá, plantando muda? E eu vou mostrar, como eu puder aqui, que recuperação ambiental não é só plantio de muda, certo? Recuperação ambiental vai muito além disso. Então a ideia principal é essa, como o professor falou. É conscientizar você do que vocês estão fazendo. Então, dando continuidade, né?
oficina que o nosso amigo Verso, a brilhante ideia que ele teve, eu achei por bem intitular essa palestra de Importância da Recuperação Ambiental de Áreas Degradadas. Então, pessoal, nós vamos tratar aqui principalmente da recuperação ambiental. Eu vou falar um pouquinho do meio ambiente, o que é impacto ambiental, para a gente se situar, porque tudo está conectado. Foi o que eu disse hoje de manhã. A cada vez que eu mexo nessa palestra, mais em razão ela crescendo, porque meio ambiente é muito amplo. Meio ambiente não se resume só a plantio de muda, a Fundação Belo Amor, a plantio de capim e talude. A gente vai ver que vai bem além disso. Então, a importância da recuperação ambiental de áreas degradadas, certo? Começa a palestra com a definição de meio ambiente, certo? Então, meio ambiente é um conceito muito amplo. Ele possui várias interpretações, certo? Ele inclui a água, o ar, o solo, os animais e vegetais. E inclui também a sociedade como um todo, certo? Que deve estar os recursos essenciais de sobrevivência e os recursos necessários ao desenvolvimento socioeconômico. Eu quero dizer o seguinte, meio ambiente, ele é tudo, certo? Ele envolve tudo, ele envolve só natureza, rio, tudo está inserido no meio ambiente, certo? Então, eu coloco aqui uma pergunta para a gente refletir, para a gente pensar. Diante deste conceito que vocês acabaram de ver aí, a gente pode afirmar que o local onde a gente está agora, assistindo essa palestra aqui, todo mundo, ele está inserido no meio ambiente, ou seja, esta sala aqui, com tudo que tem aqui dentro, bolsa, tudo, cadeira, computador, faz parte do meio ambiente. Então, deu para entender que meio ambiente é um conceito que engloba tudo, né? Envolve tudo, certo? Então, quando a gente fala do meio ambiente, lembrar que tudo faz parte do meio ambiente. Está lembrado aqui, isso aqui, doutor Devaldo? Terceiro retorno, BR-101. Fizeram uma queimada aqui, queimaram toda a cobertura vegetal. Tudo bem, graças a Deus, o braquiário, ela é tolerante à queimada. Ela aguenta. Mas isso aqui é um ambiente alterado, certo?
Todo ano tem. Todo ano tem. Todo ano tem. Uma festa famosa na região. Todo ano tem. É a festa de Santana, padroeira do sertão.